7h10. Eu vou voltar com mais informação ao vivo, mas novamente chamando Michel Andrade. A história agora, presta atenção, é também uma grande história do dia de hoje, tá? Que começou ontem no fim da tarde, começo da noite, com a ação da polícia, aliás, uma ação conjunta, né? Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, todas as nossas forças de segurança empenhadas na descoberta de um corpo. Um corpo encontrado ontem à tarde, enterrado numa área de mata no bairro do Grotão. Já há várias e várias aí histórias sendo levantadas, mas a suspeita principal e maior é de que esse corpo possa ser de um garoto que está desaparecido no Conde. 7h11 da manhã, eu vou com o Michel Andrade agora, porque ele vai contar pra gente como aconteceu aí essa descoberta da polícia, como é que foi planejada toda essa ação realizada ontem e o que vai acontecer daqui pra frente pra gente poder ter a identificação desse corpo encontrado no bairro do Grotão. Fala, Michel! Oi, Anne, voltando mais uma vez, a todo momento chegando informação aqui no nosso WhatsApp. Eu estava exatamente conferindo já uma outra informação que a gente está apurando aqui. Quem sabe daqui a pouquinho a gente pode estar trazendo aí esse novo caso. Mas vamos falar primeiro desse corpo encontrado. Na verdade, foi encontrado, restos mortais, né, de um corpo. A Polícia Civil, juntamente com o Corpo de Bombeiros, receberam a informação após ouvir algumas pessoas de que um corpo estaria em uma cova rasa ali naquela região de mata do Grotão. Então a Polícia Civil chamou o Corpo de Bombeiros, que foi lá com um cão farejador e começou a farejar toda a região ali onde possivelmente o corpo estava. Fazendo todo esse trabalho, o corpo foi encontrado em uma cova rasa, já em estado de decomposição, restos mortais, ossos, essas coisas, né? Quando o corpo passa muito tempo enterrado, o corpo se decompõe e fica nesse estado. Encontrado, o corpo foi tirado dessa cova rasa e foi levado para o IPC, onde irá passar por uma perícia para tentar identificar o corpo. A suspeita, né? A suspeita é de que esse corpo seria do jovem Gabriel, lá do Conde, lá de Conde, na verdade, de Conde. Então, esse exame pericial é que vai confirmar, né? Um exame aí que provavelmente dura em torno de 15 dias, é que vai confirmar se esse corpo é do Gabriel, lá de Conde. A gente conversou aí com a delegada Luísa Correia e também com o pessoal do Corpo de Bombeiros que estiveram no local e vai trazer mais detalhes para você sobre essa ação em conjunto. Já é a segunda expedição que realiza aqui na localidade. Começamos a investigação de um possível desaparecido, um jovem que desapareceu da cidade do Conde no dia 7 agora do mês de dezembro. Tivemos êxito em localizar esse corpo aqui. A gente inicia agora os trabalhos investigativos para elucidar, né, aí esse crime, ou se foi realmente um homicídio. A gente sabe da tristeza da família da vítima, tudo, mas a gente é um trabalho de um ano e cinco meses de treinamento para ela estar localizando uma pessoa, né? Então isso mostra aí a eficiência do cão de rastreio, cão de procura aí por cadáveres. Pois é, Ana. Então, como eu falei agora, é aguardar os exames periciais, né, que vão fazer os levantamentos possíveis para identificar, bater aí, né, o DNA do corpo, dos restos mortais que foram encontrados, com de um parente, ou mãe, ou pai, para aí sim dar certeza de que esse corpo seja aí do jovem Gabriel, lá da cidade de Conde. Eu volto com você. Obrigada, viu, Michel? Vamos seguir acompanhando, sim. Não há ainda a confirmação de nada, muito embora a polícia já tenha outras informações, mas a confirmação, não. Então vamos aguardar, tá?